Essa aqui que é lobinha? Lobinha. Vem cá, vem cá, lobinha. Tá estranhando você. Tá estranhando. Vem cá, nega, vem cá. Tá estranhando você, mas é gente boa, viu, Chico? Pronto, não estranha mais. Essa aí é a top das top. Bom dia, seu André. Bom dia, Chico Abelha. É aqui que se esconde o Zé do Café? Cara, é aqui que se esconde o Zé. Ah, ele ali. Ah lá, já apareceu. Aqui é um homem aí, ó. Bom dia, seu Zé. Bom dia, Chico. Eu tive que vir atrás do senhor. Bom dia. Tudo bem, bom dia. O senhor tá muito famoso agora. Eu? É. Não. Engano. Engano? Não, meu amigo. Ué, mas é o senhor que eu vejo lá no YouTube. Oi? Eu tô vendo o senhor lá no YouTube. Tá. Tô vendo o seu canal só crescendo. Tá. Tá muito bom. Então tá bom. Tá bom demais. Aqui que lugar que é, seu Zé? O senhor aluga, renda? Não, aluga essa casinha aí. Aluga a casinha. E trabalha nesse trechinho aqui no meio, até ali na casinha ali, até embaixo. Essa horta é sua? É. Beleza. Não, aqui agora não tem horta mais. Aqui não tem, né? O que, é isso aí, então? Oi? O que, é isso, então? Eu vou me tratar de porco e fazer vídeo. Ah, isso é pra tratar de porco. Legal. Muito bom. Você tá com saúde, Chico? Graças a Deus, seu Zé. E muito mesmo, né? Graças a Deus. É isso aí. E o senhor, pelo que eu tô vendo, também tá bem, né? Tô. Muito joia. Isso é muito bom, seu Zé. Eu fico muito feliz de saber, viu? Tá bom. Que eu acho que o senhor veio pra um lugar melhor, né? Olha, tem algum pepino, você sabe que tudo é de dois, né? Tudo é de tudo dois. Tudo é de dois. Lobinha. Bom dia, seu Zé. Bom dia, seu Zé. Tudo bom, tudo bom, seu Zé? Como é que tá? Tudo bom. Bom dia, querido. Bom dia. Como passou de ontem? Vai lá pra cima, Lobinha, vai. Deixa ela aqui, seu Zé. Ela veio recepcionar. Vai, vai, Lobinha, vai. Vai, Lobinha, vai. Vai, Lobinha, vai, Lobinha. Vai, Lobinha, vai, Lobinha. Seu Zé, bom dia. Quer que eu toque pro senhor? Ô Chico, é tradicional, toda vez que a gente chega aqui eu toco berrando pro seu Zé. Por favor, por favor. O gado dele, né? Que ele tem saudade do gado dele, né, seu Zé? É. Vamos, vamos? Vamos, vamos que vamos. Muito bem. Que bom, né? Ô, seu Zé, mas o senhor acorda muito mais cedo, né? Que hora que o senhor acorda? Olha, eu durmo um sono só, né? É um sono só. Eu levantei hoje à meia-noite. Que isso? É meia-noite. Seu Zé... Fiz café com leite, bebi café com leite, dei um tapa na cozinha. A cozinha tá direitinha, a Dona Conceição saiu de tarde aqui, dia de noite, né, Conceição? Saímos de noite, né, senhor? Ela arrumou. Aí eu falei, eu vou deitar um pouquinho. Eu falei, não vou deitar nada. Aí vou catar lenha lá pra cima. Vim aqui embaixo, dei umas enxadadas, agora ele chegou de manhã aí, eu falei, cata uns gravetos, também montou aí, que eu tenho que arrumar fogo. E ele vai mexer no lugar que tem que queimar ali, né? Aí ele falou que vai me dar a mão hoje, eu falei, tá bom. Tá bom, né, seu Zé? Ele não pode enjeitar, a gente enjeita só briga. É só briga. Bebezinho. Ô, seu Zé, fala pra nós, pro povo, qual que é o segredo da sua saúde? Pelo amor de Deus, o povo tá tudo doente, com 50, 60 anos, e o senhor com 90 aí tá dando risada. O que, é isso? Não dá pra entender, né? Então, mas o senhor não tem nenhum segredo pra contar pra nós? Ah, o segredo, o primeiro é conversar com Deus toda hora, né? Né? E pedir a Deus pro povão, né? Legal. O segredo o melhor cachorro, que tem esse. É. Lorde Cachorro. Oi? Aqui é as terras do Lorde Cachorro, Chico. Por quê? Aqui você marca a enxada no chão, sai nó de cachorro. Que é nó de cachorro? Tem máscara, fala pra ele, Zé. Que é nó de cachorro? Eu não sei o que é isso. É um remédio que ele toma. Ah, é? Nervo, né? Nervo pra saúde. Eu queria conhecer essa planta, nó de cachorro. Eu nunca nem ouvi falar. Não? O senhor toma chá disso? Tomo. Pode mostrar agora ou tá muito difícil? Não, é lá pra cima. Lá pra cima. Agora. O senhor vai demorar aí umas 3 horas com nós aí? Demoro. Ah, então tá bom. Com o senhor eu demoro, não tem problema. Eu quero que o senhor mostre o que o senhor tá fazendo. Porque o André já mostrou pro canal do senhor. Eu quero mostrar pro povo do meu canal o que o senhor tá fazendo aqui. O que o senhor faz aqui? Eu? É. Eles querem dar uma olhada ali que eu quero, faço. Quero, quero. É ali isso? Não tem uma semana de serviço não, né? Buraco lá? Ah, o buraco. Doidinha. Oi? Entrou uma escavadeira ali ou não? Não, é eu mesmo. Eu mesmo. Quer dar uma filmada lá? Vamos lá, vamos lá. Vocês vão filmar junto ou... Vai filmar junto. Ele filma pro seu canal e eu filmo pro meu.
Tá bom? Vamos lá. Vamos lá. O foco é o César. Você é o matuto. Que nós vai descer com nós lá? Desce, desce. Mas você sabe que não tem serviço lá dentro, não, né? Ela foi arrumar o café pra nós. É. Bom dia, bom dia. Ô, seu Zé, o senhor tem ajudante aqui? Mais um matuto. Aí ele tá dando uma mão pra mim aqui. Não, eu vim buscar meu cavalo, daí eu cheguei aqui e traz um cavaco pra ele. É bom, né? Você queimou tudo no rabo de gato meu lá, o rabo de gato? Eu trouxe aqui pra botar na acenda. Tava no rabo de gato, você queimou tudo. Ah, pra acender o fogo. O rabo de gato que nós trouxemos lá do Edgar, você queimou lá? Foi, queimou. O senhor é vizinho? É vizinho aqui? Eu sou vizinho dele. Ah, legal. Beleza. Já apareceu nos vídeos outro também? Esse é um dos melhores amigos do legal. Do ele assim, ele alugou aqui do lado, viu, Chico? Uhum. Ali, aquela casinha ali, ele vai morar do lado. Ali. Só que ele tem uns gados aí, ele alugou pros gados, porque ele não veio pra cá tem ainda. Tem uns bezerros ali. Tá certo. É bom ter vizinho bom, né, seu Zé? É bom. Importante, né? É muito conhecido ele. Legal. É ele ia muito na fazenda lá, né? O Aristides, uma coisa interessante. Quem descendo aqui, vamos... divulgação. Quem descendo, você vê o barulho aqui, ó. Vamos lá. Eu fiz uma divulgação do Aristides pra arrumar uma namorada. Pareceu um monte. Só que não tá dando certo, cara. Já as mulheres vêm conhecer ele aí. É. Então vamos divulgar de novo. E aí apareceu o Marli, que assiste você também aí, Marli, ó. É. Vem logo vem aí. Vem logo, não porque não consegue senão... sair daqui não, rapaz. Vamos lá com o seu Zé. Tá perigoso essa fazenda. Eu trabalhei no escuro nessa noite. Aqui, Chico, essa terra aqui é bom pra fazer vídeo, sabe o quê? Porque... o cara eu trabalho, eu corre, né? Eu acho que é bom pra vídeo cacetada, porque esse negócio escorregar aí vai dar um... Não, eu vou arrumar aqui direitinho aqui pra nós aqui. É, vou né? Arrumar direitinho. Isso aqui é dos porcos dormindo, né, senhor? Oi? É do porquinho dormindo, né? É. Já vendeu algum porco daqui, não? Já vendi bastante já. Porco, hein? Lá na outra fazenda eu vendi muito, né? Tinha uns 30 e poucas cabeças. Com quantos porcos o senhor tá agora? Aqui tem 8, parece que 8 ou 9 leitão. 8 ou 9. Uma porca chegada a parir, né? O senhor tá levando eu pro buraco, né? É. Vou cair no buraco aqui não, né? Não, ainda me ligo não. Gente do céu, o que que é isso? Olha só, gente. Chico, é esse? Eu quando eu vim aqui, não sei se é uns 10 meses que eu estou aqui, eu cheguei aqui e aqui era uma moita de bambu ali, o sinal está ali, ó. Eu estou vendo. Aqui, você quer ver os tocos de bambu? É, os tocos de bambu eu estou vendo ali. Aqui, ó. Aqui, ó. Ah, tá aqui. Ó, aqui. É verdade. Isso aqui daqui lá, ó, era um bambuzeiro, ninguém chegava nada demais, não. Aí a mulher falou comigo assim, olha, o senhor toma conta desse pedaço aí e fica trabalhando aí. Uhum. Mas aqui o cara foi meio medroso, não ia trabalhar não, porque não tinha jeito nem de entrar, nem onde começar. E agora tá desse jeito aí, ó. Tinha mato por tudo? Aí não via nada, aí só via... Eu só não achei trator novo aqui nesse pedacinho aqui. Bem tinha. Tinha. Ali tem motor de 10 cavalos em lugar aí. Aí tinha tudo que precisava. Qual que é o tamanho daqui, seu Zé? Esse pedacinho que eu estou trabalhando? Isso. Ah, tem uns 25 mil metros. 25 mil metros. É. E o que, que o senhor planeja fazer aqui, além dos porcos? O que, que o senhor quer fazer? Ah, eu estou aqui tentando fazer vídeo, né? Agora eu gostei da resposta. Essa eu não esperava. Não. O seu Zé fazendo vídeo com 91 anos. Essa terra é boa pra vídeo, amor. Essa terra é boa pra vídeo. Chico, tá vendo aquela cavadeira ali? Oi. Aqui, ó, do lado. Ó. Essa cavadeira aqui, sei. Você acredita que ele fez esse buraco em 2 dias? Eu arranco até... Olha aqui, isso, ó. Chico. E outra? 2 dias, seu Zé. Igual a piscina, Chico. Como é que enche um tambor de terra e vira de cabeça pra baixo? Ah, tem que pegar uns 5 homens pra virar. É, tá vendo? Eu não... O serviço meio aqui é isso aqui, Chico, ó. Ó. Ah, o senhor cava desse jeito? Ó. Ele vai tirar a terra agora. Eu vou jogar a terra pra baixo. Ah, só vai jogando pra baixo. É melhor coisa de uma retroescavadeira. Retroescavadeira? Ô, seu Zé, o senhor não existe, viu? Oi? Inacreditável. Ô, seu Zé, mas pra que é esse buraco aqui? Explica pra nós. Isso aqui vai fazer porco sair dali de dentro. Uhum. Aqui vai ser um chiqueiro dele. Aqui eu vou fazer um corredor igual esse aqui, ó. Igual um corredorzinho aqui, ó. Dali pra lá, vai ser um beco aqui. O porco vai lá embaixo, dá volta lá e sai por aqui de novo.
Ah, tá, pra ele tomar um ar e poder fuçar na terra. 10 porcos no vídeo, eu faço mais de 100 porcos com os 10. Porque toda hora tá passando. Ah, eu entendi agora, tá certo. Entendeu? O senhor já tá ligado no vídeo mesmo. Tá. Essa noite eu vi o vídeo a noite toda. É? Ficou pensando na cabeça como que ia ser? Conta pra nós, o que, que o senhor ficou pensando hoje à noite? Vamos tomar um pouquinho, depois eu vou falando com vocês. Tá bom, vai lá. Eu fiz até um verso pra nós dois, velho. Fez um verso? Oh, fiz. E não é um só, não. Eu não sabia que o senhor fazia verso. Oi? Não sabia que o senhor fazia verso. Mas é só de matuto, né? Tá, mas é verso, né? Ô Chico, esse chapéu dele tem 37 anos, você acredita? Pois é, o chapéu eu ia falar assim, será que o senhor já tá ganhando dinheiro no YouTube e não comprou um chapéu novo, seu Zé? 10 aí! Que é isso? Ô Chico! Chapéu de couro! Ele não quer saber! Será que atrapalha você firmar eu dali? Vamos lá! Sabe pra quê? O senhor manda! Você vê aquela terra, essa terra enrolar! O senhor manda... Gente, ele tá dirigindo o vídeo já, olha só! Pode ser aqui? Eu vou... Ou seja, de lá você tá falando? Então vamos lá. É, eu acho que ali dá uma posição maior que eu vou, gente, eu vou relar aqui, a cavadeira aqui. E firma mais essa terra que tá rolando aí. Tá. Gente, o homem já tá dirigindo o vídeo. Quer que tire esse bambu aí, irmão? Não, deixa eu me escorregar a cavadeira aí. Ah, pra escorregar. Vem cá. Ô, seu Zé, o senhor não contrata um ajudante? Atrapalha o vídeo, né? Atrapalha o vídeo. Não pode ter duas estrelas no vídeo, né? Sabe o que acontece? Se eu pôr gente trabalhar comigo aqui, o vídeo fica fraco. Ah, é? É. Você podia ser coveiro, né, Chico? Você podia ser coveiro, né? Eu acho que é bom a gente não falar de coveiro nessa época, viu? Isso, seu Zé. Na idade dele, não dá pra acreditar. Ô, seu Zé, e quem tá cozinhando pro senhor? Oi? Quem tá cozinhando? A senhora Conceição. Não, mas ela não vem todo dia aqui. O dia que ela vem, eu almoço. O dia que ela não vem, eu fico sem comer. Olha. Ah, essa? Come de noite. Come de noite. Come só de noite? De noite. A gente deixa comida pra ele aí. Ah, deixa comida. Faz muita comida. Esse povo tá tratando o senhor muito bem, né, seu Zé? Ah, por isso que eu tô engordando. Por isso tá... Junto com os porcos, né? Por isso que eu tô engordando. Um de vocês vai contar quantas cavadeiradas, sem parar, eu vou jogar. Daqui 20 minutos ninguém vai entrar aqui. Bom, se prepare então, 20 minutos. Você conta? Tudo essa terra aí. Você conta? Conto. Não erra não, hein? Vamos se lá, errar, depois eu cobro. É isso, Carlos. Ó, comecei já, viu? Duas. Três. Mas ele responde, viu, Chico? Pode perguntar que o homem não cansa. Seu Zé, você vai tirar esse top aqui que eu tô? Se fosse você, eu ficava aí, viu, Chico? Ele vai tirar mesmo. Mas você esquece que eu tenho asa, eu sou abelha, rapaz. Eu vou. Se o negócio ficar sem chão, nós avua. Firma o galo pra nós aí, André. O galo? Firma o galo pra nós aí. Cadê o galo? Tá ali embaixo. Seu Chico. É, por enquanto ele é galo, né? Até a lobinha. Eu vou ficar muito por aqui. Ô Chico, toda essa parte de baixo aí, tá vendo aí, ó? É. Essa parte de baixo aí, furado embaixo aí, que tem água. Ah, tô vendo. Não existia, ele fez na enxada. Ah, isso aqui é tudo nem. Ele fez na enxada. Tem um lago lá em cima, Chico, que eu fiz um vídeo. É. Ele fez um lago em 2 dias. Quase 20 mil litros. Ele furou, achou água. Você vai ver lá em cima. Falaram que não tinha água aqui, eu falei, tem água aqui sim. Ah, isso quase quem pega pra tirar ela. Então, como que é a água aqui? Oi? Que jeito que é a água? Era poço? Ah, no dia que eu vim pra aqui, não tinha nem pra tomar banho. É mesmo? Não. 50, seu Zé, 50 cavaleiros, hein? 50. Vou adiantar um pouquinho, todo mundo atrasado, então. O senhor não quer ajuda, não, seu Zé? Não. Tô precisando fazer exercício. Não pode. Vai tirar o mérito, né, dele. Gente do céu. É, Zé, nós acreditamos que você vai tirar tudo isso aí, Zé. Você não precisa provar nada mais pra nós, né, Chico? Eu já estaria cansado. Eu já tô cansado. Só de ver, né? Só de ver. É que o Zé, quando bota uma coisa na cabeça, rapaz, o cara vai até o final.
escrito Globo de Vez, Chico. Ele não soa. Não. Ele não cansa, por exemplo, ele consegue conversar fazendo isso numa boa, sem a respiração ficar ofegante. Isso aqui eu faço de costa. Isso aqui eu faço de costa. E o joelho, seu Zé? O joelho dói, mas eu combino com ele. É. Eu dividi o suprimento. O Chico disse que nunca viu o jambeiro, Chico. É a primeira vez? Primeira vez. Tá brincando, Chico? Primeira vez. Ah, você não conhecia o jambeiro, não? Não conhecia, seu Zé. As moças dessa cidade andam na ponta da agulha. Sapato de sarto-arto, botão de caco de cuia. 300, seu Zé. 301, então. Gente do céu. O homem tá uns 15 minutos e não para e continua conversando. Eu pedi 40 minutos. Não, só falou 20. Não, 20. É, mas eu acho que dá meia hora. Eu ia pedir uma máquina pro Bolsonaro, mas não vou pedir, não. Máquina de? Uma máquina, um trator. Trator. Mas eu não vou pedir, não precisa. 400, seu Zé. 400 já. 401. 400. 500, com pouco minuto aqui agora. É, vai dar uns 500 mesmo. Aí, Conceição, como é que nós faz esse homem aqui? Não faz, né? Deixa. Eu sei o que faz, tem que pegar o DNA e ver o que, que tem de bom ali. DNA. Pô, fica esse chapéu aí, Chico, tem 37 anos. É um chapéuzinho, né? Que nem Sansão. A força tá no chapéu, hein, seu Zé? Não é não. O chapéu tá muito velho. Rapaz, nós demos chapéu de couro pra ele, tem chapéu de palha, nós demos tudo. Tem chapéu à vontade. O homem gosta desse aí. Ô, seu Zé, o porco não escapa daí de dentro? Não. Ele é muito pesado, é? Não, eu vou pôr leitão aqui. Ah, leitão, aqui é. Aqui pra pôr o grande aqui, ó. Tá. Tem problema, não. O grande não escapa, né? Não. 541. Foi isso, Zé. Aí, Zé. 542. Já deu, Zé. 543. Ele não para. 544. Tirar o fiapo. 545. Seu Zé, se eu pegar uma pá ou uma enxada, vai mais rápido aí. Não. Não? Não. Essa aqui não dá molação. Não dá molação? Não, essa aqui não. Porque ela pega, ela tem que carregar. A pá eu tenho que ficar mudando as pernas. Ah, é. E aqui não. Ah, na pá você tem que mudar a perna. Mudar as pernas. O negócio aqui é economia. Economia? 597, 598, 599, 600. 600, seu Zé! 20 minutos, 600 escavadadas, mandou a terra. Vai dar uma sentadinha agora, seu Zé? Vou parar pouco. Vai parar pouco. É. Tá vendo aí? Eu acredito. Queimar comigo é bobagem. Eu faço morro, vira, faço vargem vira morro e faço morro vira vargem. Opa! Pena que eu não tava filmando ali. Deu pra entender? Deu, deu, nossa senhora. Deu. Eu jamais vou duvidar do senhor, seu Zé. Vou falar mais uma vez. Fale. Queimar comigo é bobagem. Eu faço vargem vira morro e faço morro vira vargem. Agora eu tô mais aliviado porque eu tô vendo o senhor tá meio cansadinho, né? Tô, mas isso aí não é nada. Isso aí não é nada. É um copo de chá de sapeche, ó. Opa! Vamos tomar um café lá então? Vamos. A dona Conceição fez um cafezinho pra nós? Fez. Legal. Mas vamos no seu tempo, viu, seu Zé? Oi? Ô, seu Zé, o que, que o senhor tá dando pros porcos comer? Essa porca aí vai começar a comer fubazão e soja. Até parir. Mas é muito caro isso, né? Não tem coisa, não tem inhame, você não plantou, não, hein? Não. Abóbora, nada? Não. Aqui, agora eu vou reforçar ela para dar bastante leite. Tá certo.
Pega bastante leite, que é um leitão bonito, né? Mas o senhor não vai plantar, assim, um chuchu, uma abóbora, um inhame? Vou. Vai? Vou. Eu vim para aqui muito descasso e agora estou melhorando, né? Ah, porque ele estava muito sujo aqui ainda, né, de mato. Não aqui? Tava... É. Quer que eu leve lá? Obrigado, seu cara. Não vai demorar uns 4 minutos aqui, viu, seu cara? É, mas... O senhor já está com a boca doendo de tanto... Uma, duas, três, quatro, cinco, é. Seis, sete, oito, nove, dez, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Eu sentei para contar. Só de contar eu me cansei, seu Zé. Não. Só de contar eu fiquei cansado aqui, seu Zé. É nóis. O Chico tá me chamando do morro aí, se ele continuasse... Agora sobe naquele morrão mais, Chico. Aí, acabou, é vargem. Você não tem terra para arrebentar lá, senão? Não, não tenho. Não? Seu Zé, eu não tenho nada. Eu alugo as terras dos outros aí. Não precisa arrebentar, não. Não. Já tá arrebentado, é. Já comprei. Comprei não, já aluguei arrebentado. É. O que eu tô fazendo lá é plantar agora, porque o lugar que eu fui morar tava um deserto. Passou a máquina, né? Passou. E agora eu tô plantando lá. Tô fazendo minha horta. O minha senhor sabe todos os dias de plantar, né? Os dias? Os dias, o mês. Ah, é mais ou menos, né? Que nem o senhor, com certeza, eu não sei não. Eu sei alguma coisa. Agora é o café, viu? Foi. O Donizete, inclusive, vai mandar para ele, viu, Chico? Essa semana. Vai mandar amanhã, viu? Ele pediu para você abrir as covas já, que amanhã ele vai mandar a semente de café, que ele falou que é agora. Semente. É. Catuaí vermelho. Catuaí vermelho. Vai vir lá de Minas, o Donizete vai mandar para gente. Ele falou assim, ó, manda o Zé já abrir as covas, que eu vou botar terça-feira no correio, no Sedex, que quinta-feira já chega, para plantar agora, que essa é a hora, ele falou, que não pode passar do tempo, Chico. Tá certo. Ô, Chico, eu... Aconteceu um negócio comigo esses dias aí, que eu estou em dúvida até agora, se é eu mesmo. Conta pra ele, André, o negócio do porquinho. Do? Do porquinho? Do porquinho, lá da... A marca do pé. Porvinho. É o seguinte, nós fomos lá em... A gente foi lá em... Campos Novos. Campos Novos, mas a outra Cunha. Cidade lá. Cunha. A gente foi passear em Cunha. E chegou lá um dia agradável, no sítio Família Rosso. E aí, rapaz... A gente saiu da horta e a gente começou a andar numa estradinha de terra e tinha umas pegadas. E aí o seu Carlos, onça. Um gosta de atiçar um homem é aqui, onça. Falou assim, seu Carlos. Eu falei assim. Falou, seu Zé, que pegada é essa aqui? E aí, rapaz, o homem passava o dedo assim, ó, na pegada, Zé, ó, ô Chico. Já no, meio no escuro, tava de dia, mas eu não enxergo. Só de passar o dedo na pegada, ele acertou a idade do a idade acertou tudo. O que que era? Fala pra ele agora, Zé. Um pordinho. Cavalinho. É um cavalinho. Ah, potrinho. É um potrinho. É. Eu não vi o potrinho. Agora o casco dele eu garanto que ele é um potrinho novo. Eu fiz com o dedo aqui assim. Falei assim, vou ver se é um porno ou se é uma nuvia. Uhum. Eu peguei aqui e fiz assim, ó. E eu não tô enxergando nem aqui. Tá no escuro, nem embaixo aí, ó. Chegou aqui. Eu falei, não. Isso aqui não é uma bezerra, isso aqui é um pordinho mesmo. Aí peguei e vim de lá pra cá. Cheguei aqui e eu esbarrei. Esbarrei o dedo, pesou. Aqui quando eu fui pra lá, o dedo pesou aqui. Aí eu vim pra cá. Cheguei aqui, pesou de novo. Aqui... Era o lugar do rompão da ferradura se ele fosse um animal adulto, né? Uhum. E aqui se fosse uma bezerra, passava o meu dedo, passava batido aqui, ó. Aí eu falei assim, olha, é um pordinho e ele veio de lá pra cá, tá contando aqui que é um pordo. Porque aqui tava o lugar da ferradura que tava aberta, a chanelinha. Aqui... É a unha da bezerra, que é rachada. A unha do porco não é. E eu falei assim, olha, não é bezerra, isso aqui é um pordo, ou uma porda. Aí o rapaz falou assim, não, mas aqui não tem pordinho novo, não. Eu falei, mas é pordinho novo. Aí o outro, qual é o pai do o Paulo, rapaz? Paulo. O Paulo falou assim, aqui em cima tem uma parente minha que está com um cavalinho novo lá. Então varou cerca. Não, acompanhando a mãe, né? Novinho. Né? Ah, nasceu então. Nasceu. Ah, tá. Aí ele falou assim, você acertou porque o porzinho é que passou aí. É, rapaz.
Pobre, acertei na unha, passando o dedo. Agora dá pra entender um negócio desse? Não, não, dá, não precisa entender, mas eu acredito que é verdade. E é conhecimento do senhor, né, senhor? É. Conhecimento. Lógico. Agora, o senhor não usa óculos, seu Zé? Não, por enquanto não. Não? Não. Mas o senhor consegue enxergar tudo? Ó, enxergo. Eu enxergo mal, mas enxergo. Uhum. De noite eu enxergo bem. Ué? De noite eu enxergo bem. De noite enxerga bem? Eu vou lá pra cima, tudo de noite. O senhor anda por esse... Ando tudo, no meio de mandiocal, lá na mina, ando pra todo lado. Vem aqui, arrumo coberta pros porquinhos, coberta pra eles dormir. O senhor joga coberta pros porcos? Coberta. É verdade? É, ó, a coberta. É? Ah, eu quero ver isso aí. O Chiruca aqui é pra... Ele é muito amável com os... Com os animais. Porcos. É, pra você ver, ele é criador de porcos há muito tempo, né? Então assim, se ele vende um porco, a pessoa fala assim, eu vou dar uns 3 quilos pra você comer. Ele não come. Ele não come carne vermelha, né? O Zé nunca comeu carne vermelha. Mas o porco que ele cria, por exemplo, ele não come. Ele não mata e não come, ele vende. Aí o cara fala, vou te mandar uns 5 quilos aí pra você fazer um churrasquinho. Ele não come, ele não consegue. Né, seu Zé? Daquilo que você criou, você não consegue comer, né? Do seu, você não come. Não. Mas o senhor cria amor no bicho? Ó, cria amor e a carne do gado é muito doentia. É muito doente a carne do gado. Por que o senhor acha que a do gado é doente? Ó, a vacina vai no gado 2 vezes por ano. Vai o Acafon, vai o Azulinho, vai Valmec e Balmec. Tudo que tem veneno, injeção para descer o leite, para equilibrar o leite da vaca. Reunindo 5 anos de um bezerro a um boi, ali cada boi tem 10 quilos de veneno. Mas e no porco, não vai? No porco não precisa da vacina? Não. Não? Dá. Mas? Um ferrodec, o iodo no imbigo, pó de serra e cortada de dente. É a vida do leitão. Ferrodec o que é? É um vidrinho assim. É vitamina? É, ele é feito da unha de gato. Ferrodec. Aí acabou. Agora o boi nasce hoje, daqui 5 anos é o abate. Quantas injeções tem num boi só? Mas então não é por causa que a carne é ruim ela não, mesma? Não, não. É por causa do se que botar... Se tivesse respeito... Era boa também. Não era ruim. Uhum. Mas... O cara aplica a injeção hoje, amanhã o gado sobe, ele quer encher o bolso dele. Morre quem quer, de câncer, né? Depressão, gordura avançada. Olha os conselhos, gente, olha os conselhos. Você lembra muito bem, você está com 70 anos por aí, Chico? Eu? É. Eu estou com 64. 64? É. Uns 30 anos atrás, você via tanta mulher gorda, de exagerada, desse tamanho assim? Não via. Hoje, você olha daqui no carro do Serra, lá em cima, lá vai duas mulheres lá. A filha do direito, a mãe do direito, a filha do esquerdo. O senhor não sabe qual é que é a mãe e qual é que é a filha. Verdade. O músculo, os peitos dela, o ombro, tudo é igual. Sendo que a mãe é mais velha do que a filha, de 13 a 14 anos, né? Tem que ser, né? No mínimo, né? É o mínimo. É. E se botar na balança, é as pareias na balança. Não puxa nem para um lado, nem para o outro. Por que que aconteceu isso, Zé? Aquilo é veneno da carne de vaca. Ah, é tá. Molho, né? Não é porque o povo está comendo demais? Não, não é. Não? Não é. O Chico, ele citou aí, não sei se você observou. Isso ele vai fazer, ele faz sempre, não sei se você sabia. E quando nasce os leitãozinhos, ele pega o alicate e ele arranca todos os dentes dos leitãozinhos. Sim. Ele tira, porque senão a mãe lá, a leitoana, não deixa mamar, que machuca. Machuca a teta, né? E nós vamos filmar isso aí, né, Zé? É, vamos. Você vai tirar os dentes do leitão. Tirar os dentes do leitão. Os dentes, né? É, os dentes. A saúde do porco é quintura. É quintura. Ô, seu Zé, nós estamos falando de porco, de vaca, né?
Tem uma galinha que tá andando aí atrás do senhor. Como ela é mansa, né? Mansa. Mansa. É todos assim, seu ou não? Olha, aqui por enquanto não tem assim. As galinhas não têm uma educação, que essa cachorrinha pega, mas eu preciso da cachorrinha. É. Mas como que não dá pra ensinar a cachorrinha a não pegar? Ah, mas esse cachorro aí é só pra boi e cavalo. Ah. Ela pega bem no macho embaixo. Sei. Sobrevivente, né, Zuber? E como ela não tem gado pra tocar e nem cavalo... Ela precisa pegar as galinhas. Ela precisa pegar as galinhas. É. Cabe em casa essa galinha. Mas lá na fazenda lá, depois que nós deu esse baço aqui, fiquei muito tempo sem ver, eu cheguei a criar galinha no meio da alface. No meio da alface? No meio da alface, e não beliscava. Mas então ela tinha muita comida. Não, não é porque tinha muita comida. É porque eu ensinei-o. E aqui eu não tive prato ainda. Ah, tá. O senhor vai ensinar a galinha não comer a... Não comer a planta. Gente do céu, essa eu queria ver, seu Zé. Eu quero ver isso aí. Do jeito que eu ensino porco, eu ensino galinha também. Eu vou ficar em contato com o André. Quando as galinhas estiverem andando no meio da horta sem beliscar a alface, ela cisca, né? Ciscar, ela cisca, né? Cisca, é. Mas não pega a alface. Mas não pega a alface. Não. Então eu quero ver isso aí. Ô Chico, vamos ali em cima. Vamos. Aí a gente continua lá, porque lá tem uma paisagem muito linda. Mas aqui tá super bonito, olha aqui, ó. Não viu nada ali em cima. Então você vai poder conhecer o café, primeiro, você vai conhecer o lago que ele fez. Vamos lá então. Você vai conhecer o mandiocal lá que ele plantou. Vamos lá. Você vai ver, vai dar enxadada no chão, vai sair o nó de cachorro. Legal. E a paisagem lá você vai gostar muito. Acompanha o canal do Chico. Você tá falando porque se deixar ele fica o dia inteiro conversando aqui, né? Vocês não vão ficar aqui dentro dessa cova aqui. Ué, mas é... Vamos tomar café, seu Zé. Tá fresquinho aqui. Não tá na hora ainda, né, de nós ir pra cova. Depois nós vamos descer aqui, solta o leitão aqui. Vamos soltar, vamos soltar. Você é a visita, depois o povo fala, vocês não deu café a puxar. Olha aqui, Chico. Fala, oi. Olha a lobinha ali, tá? De olho na galinha aqui, ó. Essa ela tá de olho na galinha. Essa galinha é uma kamikaze, viu? É. Mas acho que é. Essa é sobrevivente, Zé. Vamos lá tomar café, Zé. Eu acho que a lobinha vai poupar isso aí. A lobinha. Vamos lá tomar café. Vai lá, ô. Vamos mostrar os porcos, então. E tá esperando aí, segundo o número de teta que ela tem, Chico, vai vir 13. O Zé conhece, né? Ele tá falando que vem 13. Então, segundo o número de teta que ela tem aí, vai vir 13 porquinhos, 13 leitãozinhos. Vou filmar o seu Zé saindo aí, ó. Vamos lá. Saindo do buraco. O joelho não tá ajudando muito, não, né? Não, hoje tá bom. Hoje tá bom? Tá bom, combinei com ele, você chega bem e vem aí. Então tem que aparecer com o joelho funcionando, né? E essa porcona aí, pra quando que é essa, Zé? Olha, eu comprei essa porca, vendi essa porca e comprei de novo. Eu não marquei, não. Mas é 52 dias pra porca parir. Ah, é 52. 52. Mas pelo tamanho dela, você não consegue saber, né? Pra quando que... Quantos, hein? É. Não, não, eu não sei, porque quando eu comprei ela, ela tava vazia. Aham. Eu vendi ela por estide. Aí veio e cheio. Ela arrumou um porquinho. E todos cruzou. Uhum. E eu não fiz conta porque ela não era minha. Aí depois eu comprei, depois dela enxertada eu comprei ela. Mas ela está com o máximo 7 dias. 7 dias. Porque quando cruza eu marco, né? Certo. É, mas o senhor não viu cruzar, né? É, eu não vi. Então tá bom. Não, eu vi cruzar. Na hora que o porco chegou, cruzou. Mas eu, como não era minha mais, eu só tratei, né? Tá certo. Ô, seu Zé, nós estávamos falando da alimentação. O senhor não dá verde pro porco comer? Dou. Você corta capim, não? Corto capim, corto pano de cana. Aqui, aquele mato que tem ali é comida de porco. O qual mato? Você aquele tá... mato ali embaixo, ali, a Quaresminha. A Quaresminha? Entra ali que só filma direitinho. Ah, eu conheço a Quaresminha. Conhece? Conheço. Então. Ela come isso? Come. O porco aquele come? Aquele é comida de porco mesmo. Quaresminha, olha só. Interessante. Porque eles precisam comer o verde, né? Precisa. Mas o senhor pica ou o senhor dá em tudo inteiro? Olha, quando é cana eu jogo com a foi tudo. Quando é capim eu jogo, aí eles comem à vontade. À vontade. O que sobra eu jogo fora. Legal. Bom, o André tá aflito aí, vamos lá tomar um café, senão ele fica desesperado aí, né, André? Só finalizando, ó, ele é um grande negociador. Ele vendeu essa porca pro Aristides. É. Aí o Aristides usou de dinheiro. Aí o Aristides vendeu de volta pra ele, mesmo por isso que ele pagou. Só que ela foi vazia e voltou com 3. Voltou cheio. E ele não deu comida durante um mês ou dois, né? E ganhou mais 200, e ganhou ração ainda, que ele deu ração também. Pois é.
Mas vamos lá, seu Zé. O Zé, ele negociava gado, né, Chico? Ele comprava sem ter dinheiro. Sabe quem foi um grande parceiro dele? Não é, vai falar que é o Zé Mira. Não, ele morreu, que você filmou lá, da marida de Ditinha. O que morreu lá, o... Ditinha? De Paraibuna lá, o velhinho baixinho lá, pai. Ah, Garcês. O seu Garcês? Você que trabalhou muito. O senhor conheceu o seu Garcês? Eu comprei muito gado dele. Ah, é? Comprei. Ah, mas o senhor comprou, briganhou com ele. Não, comprei, vendi. É. Não negociou, durante o tempo que estava no banco. Aham. Tá quem certo. Liberava os créditos pro Zé comprar gado era o Garcês. É o seu Garcês. É. Você sabe que ele morreu, né? Morreu. É, coração. Do coração. Ele não trabalhava igual o senhor trabalha, não. Não? Não. Ele tinha empregado. É. Ah, não. Eu acho que quando a gente trabalha, a gente fica com a saúde melhor, viu? Fica. É, não é? Eu falo isso pro povo. Academia nossa aqui é a enxada, o machado. É. A cavadeira. Cavadeira. vamos lá, seu Zé. Vamos lá tomar o um café, vai. Vou filmar o senhor subindo aí. Recebendo aqui, quadrilha. Vamos tomar um café lá dentro. Tomar um café, porque senão é a vida. Mas eu vou fazer utilidade com isso aqui pra você ver, viu, Chico? O que vai ser? Utilidade, isso vai fazer cerca pra boi brabo. Ah, é cerca pra boi brabo? É. Mas o que é? Borracha, é isso? É borracha. É suar de caminhão, né? Ah, suai de caminhão. Vou conhecer o nosso fogão a lenha ali, que nós fizemos. Ah, vocês que fizeram? Nós fizemos lá, barrão mesmo. Não acredito. Fizemos em 4 dias aquele fogão a lenha. E a tecnologia, quem que passou? Foi o seu Zé? O seu Zé foi dando a ordem, filho. O engenheiro foi... é ele. O engenheiro é ele, né? E ele falou, reveste de barro, nada de negócio de pijolinho. Lizar, não. Olha lá, tudo barro. Barro macio. Tá filmado? Tá filmado isso? Tá. Quero ver. Pode baixar um pedacinho lá depois, lá você copia o link lá. Vai ter uma laje ali, não tem? Tem. Fez, seu cara fez uma laje. Ah, seu cara fez uma lajinha. Ah, não, é de tijolo. É tijolo, normal. Só não tem cimento, né? Tem cimento para segurar. Tem cimento, açúcar. Com massa refratária, e mas aquele que eles revestiram tudo em barro, ele já está descascando de novo aqui. Botamos uma válvulazinha aqui que funciona. É, isso aí é importante, né? Ó, tá vendo? Quer ver como ele puxa? Com uma ceia. Isso aí é importante. Ó. Viu como o fogo? Vou fechar. Por isso que foi bom você não vir antes aqui, ô Chico. Ó, eu conheço fogo. Você. Eu gosto você muito de fogão. Você no lugar, não tem fogão a lenha. É verdade. O Chico fica bravo. Seu Zé agora passa a noite aqui no fogão, né, seu Zé? Você nem comprei de 2, 3 horas aqui. Eu comprei, eu trouxe 2 caretas de madeira e ele acabou em 2 dias. Não. É mesmo? Pareceu um pouquinho. Ele gosta de fogo alto, olha lá. Fogo alto é assim, seu Zé. Fogo alto. É. Olha aí, ó. Tomou café. Deixa eu só mostrar o fogo ali, olha. Olha o fogo. Ô, dona Conceição, a senhora sabia trabalhar fogão de lenha ou não? Ah, o Serra sempre tem. Nós tivemos sempre fogão a lenha lá em Guararema, tem a chacrinha da minha mãe. Né? E em Santana também tem um fogão a lenha, o Serra torra café. Ah, então não teve que aprender, né? Não. A fazer eu nunca tinha feito, viu, Chico? É, fazer nunca o Serra tinha feito. É. Então foi dessa vez aí. É o primeiro, mas eu acho que deu puxa, certo. Puxa muito esse fogão. Puxa bem. Puxa. Agora o que o senhor conta pro Chico dessa plaquinha que nós compramos pro senhor aqui, ó. O que é isso aqui? 51. É a marca do meu gado, né? Do seu gado? É. É, porque o senhor não bebe, né? Não. Isso aí. É. Todo gado meu é marcado aí. De bem na beira do asfalto, né? Mas por que é 51? Por que você escolheu assim? Me deu uma ideia, né, de botar 51, porque eu tinha um burro chamado 51. Uhum. Aí fui da marca do gado 51. Pra lembrar dele. É. Aí, Chico, essas rodas aí veio de uma fazenda. Isso aí é da década de 20, Chico. Isso aí tá na parede. Isso veio de Florária. Isso aí tem mais de 100 anos, Chico. Veio da onde? Florária. Florária. Minas Gerais. Perto de Ivos e Minas e Patinga, Fabriciano. É. Tem cara de ser cidade de Minas. Não, lá era Sanzala, né? Eu morava na Sanzala. Sanzala, acho. O que era Sanzala? Sanzala é a casa dos escravos, né? O senhor morava no lugar que morei. Era a casa dos escravos. Era debaixo da casa ou não? Não. Era grande. Só que as pedras, qual é o tamanho desse carro aí, ó? Sei. Pra fazer as paredão. E por que o senhor morou na Sanzala? Porque eu trabalhei na CAP. A CAP é uma companhia de eucalipto. Ah, tá. Pra fazer, naquela época, fazer ferro, né? Sei. Não era fazer papel, que nem hoje. E aí eles contrataram o senhor morou lá, né? É, eu trabalhei lá um tempo. Beleza.
Ô, seu Zé, você vai mostrar a sua casa pra mim, não? Vou. Vamos lá? Tá limpinho. Entra dentro e começa dentro do quarto lá. Não, eu quero que o senhor mostre onde que é. Vamos lá, vamos lá. Você tem que falar o que, que o senhor faz em cada cômodo. Eu já toma café. Tá? Como que tava. É só dois cômodos, é só dois cômodos. Só dois? É. É a cozinha, o quarto? É, cozinha. Por isso que eu como a coxinha. Não, tem o banheiro também, né? Tem, mas aqui é arrumadinho. Ah, de manhã, nossa. Pano passado, molhado no pano. Tá muito arrumado, gente. É. A pia tava desse jeito, seu Zé? Oi, tá. Tudo assim. Nossa, tem uma jaca. Tem uma jaca aqui, maravilha. Oi? Tem uma jaca. Jaca tem. Depois nós vamos contar a história dessa jaca. Vamos contar a história. Entra aí, Chico. É aqui que o senhor dorme? É aqui que eu durmo. Ah, mas tá arrumado. Na outra casa não era arrumado. Não, assim. não. Ali não tinha jeito de arrumar, ali só não sabia onde é que pegava. É verdade. É? É isso mesmo. Agora, o senhor assiste televisão ou não? Televisão da novinha, comprada. Tô esperando a internet ligar pra me assistir. Mas o que, que o senhor vê na televisão? O que, que o senhor gosta de ver? Ah, eu vejo os vídeos seus, vejo os vídeos dos outros, né? Ah, é? Mas então o senhor vai ter internet aqui? Vou ter. Ah, tá bom. Já legal. Tá, era pra ter vindo sábado. Tá, tá certo. É tudo armadilha, tudo comprado. Já comprei, eu paguei a televisão. Gostei de saber que o senhor vai na internet, viu? Oi? Vai ver os vídeos de roça, né? É. Muito legal. E agora, por que, que as roupas não estão no guarda-roupa, seu Zé? Porque o Fernando vai comprar um guarda-roupa pra mim. Aham. E eu tô esperando o guarda-roupa chegar pra poder arrumar. Tá certo. Arrumar tá as certo. Coisas. Vamos lá, vamos tomar café então. Ô Chico, ele achou isso aqui ontem de bota terra onde ele cavou. Olha, você conhece isso aí? Se você pegar isso aqui, parece uma bomba. Brilha no escuro? Brilha. Não sei o que é isso, gente. Olha isso, cara. Pessoal do canal aí, que se souber, isso aqui parece que é uma raiz que tá meio... Uma raiz antiga. Uma raiz muito antiga, é isso mesmo. É. E ontem... De muito mais de 100 anos. De que árvore você acha que é essa, Zé? Pô, eu não tenho nenhuma ideia. Eu também não tô conseguindo saber, não. Zé, você alegou ontem que você tava cavocando e embaixo tava molhado. Tava molhado. Terra. E ela é seca. Ela é seca. Ela é seca. Ela é seca, Chico. Ela vem sequinha. Ela é levinha. Ela é levinha. Parece uma... Isopor, né? Parece isopor. É. E bonita, de noite, de dia. Ela brilha. No escuro. Ela brilha de escuro? Não, embaixo tem um bocado de água. Nós vamos ter que ver o que é isso, né? Aí, pessoal. Eu quando vi ontem isso aí no vídeo, que o seu Carlos mandou pra mim ontem. Ele parecia tava em cima chocolate. Da mesa. Pra mim era um bolo de chocolate. É? Olhando de longe, pensei o que fosse um bolo já... de chocolate. Aí quando o outro já era pra comer. Eu até falei pra turma, todo mundo pensou que fosse um bolo de chocolate. Quer dizer, tomar café, né? É. O negócio tá em cima da mesa numa... Gente, uma novidade, ele ia fazer chá. Eu ia fazer um chá. Pra, disso aí? É. Pra ver se dava barato? Se eu morria, eu só ficava vivo, né? Tá certo. Ele ia ser o teste, né? Ô, seu Zé, falar em chá não tem nada a ver, ó. Eu trouxe um sabão de cinza pro senhor tomar banho. Ah, você tá com o pai! Puxa, é lá da Margarida de São Francisco Xavier. Talvez o senhor já viu os vídeos dela. Ela vende por quilo. Não, ela vende por peça, por unidade. Quanto ela peça? Isso aí é pouco pro senhor, é isso? É. É pouco, né? Isso aí vai num banho só, né? Vai num banho só. Não, porque eu queria comprar. Ela vende, vende. Vende. Eu vou dar um jeito de fazer chegar na sua mão. Tem mais pessoas que fazem. Mas tem uns 5 reais por aí, né? Eu já comprei com ela, Chico. Isso aí era 5 quando ela começou a vender. Eu acho que já deve estar uns 15 ou 20. É. Já comprei com ela já mandou pra mim lá perto da garagem. Ah, ela manda. Esse aqui é o preto. Aí eu fui buscar minha filha dela lá. É o preto, esse aí é o preto, é. Chico, aqui ó. Ô gente, eu tô com fome. Vai comer, gente. Não faça cerimônia. Você tá aí, Chico. Não, mas eu gosto de filmar ele. Ele vai contar a história da jaca. Essa jaca tem 20 anos que eu plantei ela, viu? O pé dela. Mas você plantou onde? Na fazenda que eu morava lá no Saquari, aqui no Coisa. Ah, então o senhor teve lá esses tempos? Aqui em Jambeiro. Ah. A fazenda era em Jambeiro. Sim. Eu morei 25 anos. Ah. E aí já tô colhendo a jaca que eu plantei lá nessa fazenda aqui, ó. Eu trouxe lá limão que eu plantei e essa jaca. É jaca mole ou jaca dura? Oi? É jaca dura. Dura. É. O senhor gosta das duas? Gosto de qualquer uma das duas. É, eu também gosto muito já. E a plantação eu fiz pra esse rapaz que nós comeu na casa dele. Domingo, né? Que dia foi? Semana passada a gente quarta foi lá nessa terra, tá no canal. Quarta-feira. Quarta-feira. Você vai levar jaca e limão, que é a produção desses meses,
é jaca e limão. Eu trouxe a jaca e trouxe limão. Parabéns. Há 20 anos. É honra pra ele e pra mim, né? É isso aí, hein? Ô, seu Zé, senta aí pra comer. Faço. Você quer que eu faça um pra você também, Chico? Não, daqui a pouco eu não tô com fome, não. Pode ser que dê. Ô, seu Zé, eu tô vendo o senhor comer um pão branco aí. Tem alguma coisa que o senhor não come? Alguma coisa que o corpo não rejeita, que não pode comer? Como é que é? Tem alguma comida que faz mal pro senhor? Não, até eu não achei, não. Não? Não. Nada? O senhor come todas as comidas? É, arroz, feijão, macarrão. Aham. De menos é carne de porco. De vaca. Ah, de vaca você não come. Não. Mas o senhor não come porque o senhor tem medo, né? O senhor não come porque o senhor sabe que vai fazer mal. Não, não é. Não? Ué? Eu olho assim e falo assim, ó, não dá pra comer. Ah, o senhor olha já dá aversão. E a saúde sua, como que tá, seu Zé? Boa, exagerada. Exagerada. E ele come. Ô, seu Zé, o senhor toma algum remédio? Tem que tomar algum remédio, não? Toma remédio, eu tomo direto. Qual o seu remédio? Do mato. Do mato. Então, eu quero ver lá o nó de porco, né? Como que chama? Nó de cachorro? Nó de cachorro. Nó de cachorro. Vamos lá ver, isso aí é importante. Você quer leite, bem? Não. Nó de cachorro, Chico, ele é famoso e conhecido como um remédio de impotência sexual. Ah, é? Então, mas não é só pra isso, não. Não é só pra isso, não. Serve com um monte de coisa. Mas vende nos mercados da vida aí, um remédio pra impotência sexual. Tá bom. Entendeu? Mas é o primeiro da lista, né? Então vamos conhecer isso aí. Seu Carlos toma muito isso aí. Não. Enfiou uns no bolso, andou enfiando uns no bolso aí, deu problema. Não, dei pro Luizão, O Luizão, seu Zé, põe no bolso assim, ó. A perna dele subiu assim, ó. A perna dele. É, às vezes nossos seguidores do Zé do Café falam assim, gente, vocês só comem! Mas, né? Por 600 cavadeiradas lá, tem que comer, né, José? Pelo amor de Deus. Eu sou a secretária do alimento aqui. O povo não fica sem comer, porque eu amo cozinhar. Que bom. Então, aqui, olha, eu passo. Já cheguei ali, ó, já pus feijão no fogo ali. Eu tô ali. Vendo que tá aceso lá. Já vou cozinhar. Oi? Não, ela já falando que já chega, já vai pra cozinha. É. Na Conceição. E o seu Zé gosta, né, seu Zé? Porque a gente come bem. Ele come muito gostoso. Eu gosto de ver ele se alimentar bem. Ontem, por exemplo, o senhor comeu bem, hein, seu Zé? Comi, né? Comi bem. Por isso o senhor aguentou 600 cavadeiradas, né? Quantas horas levou, hein? Foi uns 30 minutos ali no mar. 20 minutos. Menos de meia hora. Menos de meia hora. Menos de meia hora. 600 cavaleiradas, seu Zé. Eu vou falar uma coisa pro senhor. Eu passo 2.000 por dia. Bom, em 20 minutos, 600? Para chegar no 2.000. Tem um limite também, né? Uma hora e meia. O senhor não fica cansado? Não, para mim não tinha limite para o serviço, não. Não? Não. Não suou nem a camisa? Não, não. Nada disso. Olha que coisa. E o senhor falou pra nós lá que a cavadeira é mais fácil do que a enxada, do que a pá, né? Porque eu não mudo as pernas. Não muda as pernas? É, tem que ser na base da economia. Porque é você tem dorzinha nas pernas, né? É o joelho, né? O joelho, né? Mas olha... Mas tá bom. É uma coisa assim... É um fenômeno, né, seu Zé? Não é qualquer um que tenha essa resistência não, do senhor. Não, tem. É mais. É. Eu mesmo reconheço. É. Mas graças a Deus, é por causa da saúde, né, seu Zé? Se alimenta bem, se a doutora... Aquela, se alimenta do que o senhor planta, tudo orgânico, né? Não tem veneno. É isso aí, seu Zé. Os nozinhos de cachorro, as ervas que o senhor toma, né? O que o senhor falou ontem que era bom pra dor de corpo, que o senhor falou, que a Conceição... Açapeixe. Açapeixe. Você tem aí, né, seu... Eu vou lá. Eu vou trazer a dizer pra senhora hoje. Sabe por quê? Nós damos lá em cima, não vai, André? Vamos. Eu tô louco pra ver. Vai agora. Tem que ver lá pra aí, lá, o senhor traz, filho. Que eu quero tomar e quero levar. Eu vou levar tomar hoje minha também. Mãe. Eu tomei ontem também. Eu quero levar tomou? Pra minha tomei mãe. De novo. Ah, então o segredo tá aí, seu Zé. O segredo tá aí nessas ervinhas que o senhor toma, né? Tem um pezinho ali, eu nem tinha visto ele. Hoje de manhãzinha, hora que o dia amanheceu, eu passei a mão assim e falei, ah, eu já peixe aqui.
Ah, o remédio tá ali, no barranco ali. Não, então. Aí na mão, né? O senhor pega pra mim, isso então. Isso que é bonito, né? Quando ele veio pra cá, Chico, não tinha água aqui, tá? Ele falou. Só acreditar, não tinha água. Aí a dona aqui, a dona Márcia, falou assim, Zé, vai levar uns 3 meses pra você vir pra cá, ainda que eu vou ter que dar um jeito de transferir água pra você aqui. Porque não tem água? Em 2 dias esse homem descobriu água. Hoje tem água pra tudo qualquer canto. A gente vai mostrar um tanque que ele fez lá em cima pra você. Aquele tanque deve ter uns quase 20 mil litros já. Ele descobriu água em 2 dias. Hoje a água que tem aqui foi ele que descobriu. Ele falou, a água não se perde, a água ela desvia. Todo lugar tem água. Ela desvia, né Zé? Não, e a mulher ficou de caneta aqui. Ela pediu 3 meses e em 2 dias já tinha água. A dona da terra falou pro senhor que não tinha água aqui. Falou que não tinha. E o senhor falou assim, água tem. Eu falei, água tem. É só procurar. Porque Deus é que nem o INSS. Você não precisa de dinheiro, o que ele faz? Você não pode buscar o dinheiro seu, o que ele faz? Desbloqueia. Corta. Deus deu água pra você. Você não cuidou dela, ele vai dar pra quem cuida. Desvia pra do lado. Que ótimo. Verdade. Deus é o INSS. É o INSS. Você tem o dinheiro, você não buscou, ué? O governo passa o tesouro aí, porque não. Então, seu Zé, mas aí o senhor chega num lugar que é um morro, por exemplo, o senhor fala que tem água lá em cima. Como é que pode ter água lá em cima do morro? E tinha, né, seu Zé? Tem. A água não seca. Ela faz igual o aposentado. Você não foi buscar seu dinheiro, o governo. Você não precisa de água? Deus dá pra quem tem mais. Vizinho pro vizinho. Ah, mas tá bom. Vamos subir lá, seu Zé? Subir lá, mostra pra ele lá. Como diz o Zé, vamos subir pra cima e vamos descer pra baixo, Zé. Fogão já apagou. Muito obrigado, café. Chico Abelha aqui nas terras. Esse cavalo é do Zé, ó. Olha só. Pede pano. Estamos vendendo esse cavalo aí, viu, Chico? Olha, ah, é? Pagando aí, tá vendendo. Eu pensei que o Aristides que chegou eu montado. Ah, o seu que anda? Quanto que você quer nele, Zé? Tá vendendo mesmo? Tá vendendo. Isso é uma raça boa, viu? Que raça que é? Que raça que é essa aqui mesmo, Zé? Oi? Que raça que é mesmo essa aqui? Isso aí? É. É o Palusa, né? É o Palusa. A Palusa. Eu não manjo nada de cavalo. O canal do Chico aí quer comprar o Palusa, a gente tá vendendo, hein, povão? Quanto você quer nele, Zé? 3 mil. 3 mil leva. É. 3 mil? Põe 2.990. Mas por quê? Porque tá muito velho o cavalo, não? Não, ele é novo. É novo? É novo. Eu tô achando barato. Barato, né? Por ser do Zé, tá barato. É, outro dia eu ouvi falar de uma mula, custa 5 mil, ou mula é mais caro mesmo? Mas depende do serviço dela, né? Depende do serviço, é, né? Depende do serviço. Tá. Então tá bom. É, o cara vai ter a honra de ter o cavalo do Zé do Café, né, o Chico? Também essa, tem isso, esse né? Esse é o detalhe, né? Então tá à venda, 3 mil. Aí, ó. E aí, se alguém quiser comprar, liga pro André, não? Pode mandar no meu WhatsApp. Põe aí o WhatsApp embaixo no GC, tá? Tá bom, eu boto aqui o WhatsApp do André, se alguém quiser interessar. Gente... Jambeiro, Estado de São Paulo. É o transporte, né? Aí o transporte, se for aqui de perto... Vamos subir o morro, seu Zé? Vamos lá. Vamos. Vamos lá? O Registro já vai dar um passeio? Já vai? Monta lá pra nós ver você andando. Aí você aparece no vídeo também. É, o Registro vai montar no cavalo do Zé. É pai de pano, né, que ele chama? Pé de pano. A lobinha corre atrás de cavalo, viu? Ah, ela gosta. Isso é normal, tá? É a raça dela. Aí, povo, o cavalo do Zé à venda, 3 mil real leva. É 2.990, vai. Sério, ela pega na faca. Por que ela pega na faixa do cavalo, seu Zé? Ah, treinada, né? Dessa raça é com a vaca. Botar a boi no caminhão, botar a cavalo no caminhão. A lobinha pegar na pata é normal, tá? E ela não vai levar um coice, não? Não. O cavalo, ela faz isso. Por que o cavalo não dá coice? Engraçado. E eu, se eu fosse cavalo, eu daria. Até ela levar um, viu, Chico? Ela levou a primeira. Ela já levou algum, viu? Eu acho que já, né? Vamos subir lá, seu Zé? Vamos lá, seu Zé. Minha perna tá louca para fazer exercício. Você não quer a sua enxada, seu Zé? A sua enxadinha lá. Leva porque vai tirar o nó de cachorro lá. Eu vou dar a enxadinha dele. Tirar o nó de cachorro. Nó de cachorro, vamos ver o que é isso. Você com a enxada dele, ah.
Ele é uma pessoa boa, esse menino, mas ele... é meio... Olha, meio doidinho. A enxada dele brilha. Olha, nossa, aqui, essa enxada é boa, viu? A enxada não aguenta, se não for boa, não aguenta ele, né, seu Zé? Essa leva essa zoeira pra você, Chico. Essa enxada tá bem acabada. Olha, ó, parece o sino da igreja. Delícia, viu? Muito bom. Esse vídeo aí já é abençoado, a enxada. Eu gosto desse barulho. Olha lá, Chico. Olha o relojão que ele ganhou, olha. Mostra pro Chico. O relógio de pulso? O Paulo, esse relógio há 50 anos, o cara tirou do pulso, mandou pra ele, lá do Rio Grande do Sul. Que legal. Mandou de presente pra ele. Esse carrinho foi presente, ó. Carrinho? É, é presente. Ah, ah, presente. Piruzinho. Olha o cuidado que ele tem com o carrinho. Nossa. É, senhor. É um monte de cabeça aqui aí, né? Pega um solzinho. É bastante coisa, né? Graças a Deus. Tem que agradecer os nossos inscritos aí. Ô, senhor, eu vou continuar mexendo no portão aqui, viu? Que abençoe, Zé. Vai, senhor. Vamos, tá. Não vai subir ali? Vamos, sobe.